Chegamos aqui na base São Sebastião. Essa aqui é a nossa base aqui. Estamos a 30 quilômetros do ponto crítico. Está sendo abastecido aqui. Todo esse movimento aqui, policiamento. Quase estamos aqui. Graças a Deus fizemos boa viagem. Agora vamos ter reunião com o coronel para de lá. De imediato, eu queria te agradecer. Seguir para o ponto de apoio que já nos foi relatado. Que o Senhor nos abençoe. A paz do Senhor, meus irmãos. Aqui o Sargento Tamar, coordenador da capelania do CPI1, juntamente aqui com os capelães, capelão Jorge, que é o responsável aqui, tem feito um excelente, excepcional trabalho aqui, e hoje nós viemos aqui para reforçar. Então, juntamente aqui com o capelão Cláudio, com a sua esposa Ana, que também desceu conosco, e nós vamos ficar aqui até terça-feira apoiando no que for necessário. Mas, de antemão, quero agradecer aqui o pastor Jorge, que tem feito um extraordinário trabalho aqui. Tem se dedicado e tem estado à frente desde o primeiro dia. E hoje nós viemos aqui para somar, para estar com ele. E eu quero mostrar um pouquinho do que ele está fazendo aqui. Vou ver se eu consigo mostrar para vocês aqui a dimensão. Nós estamos na sede da Primeira Igreja Batista, aqui em São Sebastião. Tem alguns irmãos trabalhando ali, ó, na separação de roupas. Temos aqui, ó, águas, alimentos, tudo que está sendo feito. Outros irmãos aqui também, ó, que estão aqui e lá fora também estão preparando. E nós aqui, quero que o pastor Jorge fale um pouquinho do trabalho que está sendo feito aqui. Fale aí, pastor Jorge. As igrejas batistas do Litoral Norte concentrou todas as atividades aqui na primeira igreja, por ser uma igreja centralizada. E nós estamos aí acompanhando os trabalhos da polícia, do bombeiro que está em resgate. A nossa prioridade 01 atualmente são o pessoal do efetivo que está trabalhando. Montamos kits de lanche rápido com água, suco, levando para eles. E agora, na segunda etapa, vamos estar atendendo as famílias com cesta básica e alimento. Perfeito. E aqui também está o capelão Cláudio e a sua esposa. E juntos nós vamos fazer aqui a obra para a glória do nome do Senhor. Os prêmios de Cristo em ação, ajudando aqui a cidade de São Sebastião. Os quais precisam de um renovo físico, espiritual e mental. Senhor, eu creio que o Senhor é aquele que dá força ao fraco. Nós achamos que não dá mais, o Senhor renova as nossas forças. Eu oro por eles agora. Amém. Para que o Senhor venha renovar as forças de cada um deles. Senhor, eu oro também pelos familiares de cada um deles que ficaram em casa. Que o Senhor possa estar dando ordem aos teus anjos a respeito de cada um deles, guardando e protegendo. Que eles possam, Senhor, ao retornar para casa, acolher, serem acolhidos também, em nome de Jesus. Senhor, se forem descansar agora, que seja um sono restaurador para cada um deles, em nome de Jesus. Amém. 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 Amém.